Teacher, como que faz esse som do TH em inglês? Ele é tipo um V ou ele é tipo um T? Tá quase lá. Não é nem som de D, nem som de T, nem som de F. É um som que não existe no português. Você vai colocar a ponta da sua língua entre os dentes, assim, e vai soprar. Então é um som de... Ele pode ser sem vibrar as cordas vocais. Thank you. Percebe o som passando? Pode ser vibrando as cordas vocais também. Em palavras como that, ou this. Ou ainda quando ele tá no meio da palavra, mother. Então, resumindo, é colocando a língua aqui e assoprando. Pra fazer o som do TH. Ah, não é nenhum dos dois. Então eu coloco a língua assim e assopro, né? This. Mother. Tá certinho? Isso mesmo. Ah, que legal. E como que faz pra aprender inglês fácil assim? Ah, pra aprender inglês assim é simples. Só seguir o teacher.